Voltamos! Ei, cara, já começou o combate, mano. Voltamos com mais Final Fantasy IV Pixel Remaster, galera. Combate do nada, hein? Vamos continuar a história aqui de onde a gente parou, né? A gente precisa ir até o Reino dos Anões agora, provavelmente. Probably precisamos ir até lá, vambora. Agora a gente tem a aeronave. E a gente pode viajar pelo mundo, a subterra, né? Eu não cheguei a olhar nada aqui, olha só. Nada aqui, nada aqui. Agora a gente pode olhar, né? Não tem nenhuma caverna, nenhuma entrada. Nenhum buraco pra gente penetrar. Nada aqui. Olha, que é isso aqui? Uma cratera? Não dá pra pousar. Ah, até dá pra desembarcar na montanha, mas não dá pra passar, provavelmente, né? Vamos lá, vamos voltar pro castelo do rei. E avisar pra ele que a gente falhou de novo. Castelo dos Anões. Pera aí, vamos recuperar a vida aqui. Cara, essa música é muito boa, né? Eu sou enfermeira e não, não sou um homem. Caramba, mano! Quanto buraco para subir, desmoronou. Foi um caos danado aqui embaixo. Eu ajudei um velho estranho que ficou ferido. Ele está repousando na enfermaria. O quê? Um velho ficou ferido? Como assim, mano? Que velho que ficou ferido? Que velho que ficou ferido, mano? Peraí, que enfermaria? Onde é que fica a enfermaria? É o Cid que, tá, que ela tá falando? Que ele tá... Cadê o Cid? Ah, mano, será que é o Cid? Tá falando do Cid? Tem um bar aqui, ó. Sempre lutando... Nunca dançando. Eu gosto mais de dançar do que lutar. Lali Ho, tenho que dançar. Dança aí. Ah, fiquei tonto de tanto dançar. Lali, tô passando mal. Vai vomitar. Tem uma passagem pra cá, ó. Quebrado, né? 1971, sala da equipe de desenvolvimento abandonada. Ah, que massa, mano. Achei a sala dos devs. Caramba. Vamos descer, vamos embora daqui. É, no diálogo... Machado dos Anões, arco grande. Vamos conversar logo com o rei. Eles tinham dito que os... aparentemente o Cid tá vivo aqui, né? Eu não sei onde fica a enfermaria. Vamos pra frente. Vocês voltaram. Conseguiram recuperar os cristais? Não, sinto muito. Entendo, Golbez é muito persistente. Ele está tentando abrir a caverna selada à força. O êxito dele é uma questão de tempo. Preciso que vocês cheguem ao cristal antes dele. Luca, venha cá. Sim. Seu colar. Aqui. Esta é a chave da caverna selada. Com este colar vocês poderão entrar. Temos que proteger o último cristal. Acabou? Ah, não. Faremos o nosso melhor. Recebeu o colar da Luca. Colar pertencia à minha mãe.
Nós seguraremos os inimigos. Vocês vão para o sudoeste da caverna selada. Sudoeste da caverna selada. Beleza. Onde é que fica a enfermaria desse lugar aqui? Acho que é pra cá, né? Deve ser pra cá, mano. É o Cid! Esse estranho é velho, mas é cheio de vitalidade. Esse estranho é um comilão ingrato. Ele reclama da comida, mas come um monte mesmo assim. É o Cid, mano. Ei, cadê meu rango? Cid! Tá vivo! Não acredito! Como você... Quem é esse coroa? Coroa? Quem é esse moleque ranhento? Olha a boca, fanfarrão. E você tem nome, fedelho? Você tá falando com o Ed, príncipe de Eblan. É difícil de acreditar, mas é verdade. Além disso, sou bonito e muito habilidoso. Pare com isso, essa discussão não tem sentido. A Rídia te pegou de jeito, né, guri? Cala a boca, que saco. Então, e quanto ao Golbez? Ele ainda está com todos os cristais, menos um. Mas não podemos ir atrás do último cristal, já que deixamos a Enterprise na superfície. Nós roubamos uma aeronave inimiga, mas ela não sobrevoa o magma. Acho que é a minha hora de brilhar de novo. O que seria de vocês sem mim, hein? Volte pra cama! Espere até você se recuperar. Ha, em vez de falarem, venham me ajudar. Ah lá. Acho que ele tá bem. É. O Cid consertou a aeronave, ó. Melhorou ela, né? Beleza. Agora vocês podem sobrevoar qualquer coisa. Obrigada. Dormiu? Cid? O quê? Morreu? Ah, tá dormindo, porra. Caralho, que susto, velho. Ele deve estar exausto. Ele exagerou na dose de novo. Obrigado, Cid. Maluco. O jogo fez a musiquinha de tristeza, cara. Como se o boneco fosse morrer. Porra! Não, Chocobo não, sai fora. Vambora. O jogo fez a musiquinha quando um aliado morre. Caralho, que susto, velho. Quase que... O Cid vai embora e larga a gente, né? Vamos lá. Agora a gente sobrevoa o magma, olha. Tem uma casinha aqui embaixo. Vamos olhar tudo, mano. Pera, sudoeste. Não é pra cá, não. Ferraria. Vamos ver o que, que tem aqui. Esse é o primeiro andar. Meu mestre perdeu o ânimo, ele só tem dormido o dia inteiro. Essa é a oficina do mestre Kokol, de onde saem os melhores ferreiros do mundo. Ah, é? Ai, botei a mão no fogo. Vamos subir, vamos falar com o velho. Meus dias de forja acabaram. Não forjo mais nenhuma espada enquanto não encontrar o minério lendário, a adamantita. Eu não tenho. Eu não tenho. Beleza. Esse velho vai forjar uma a Excalibur pra gente, provavelmente, né? Excalibur, ela tá em todos os Final Fantasy. Vamos vazar daqui. Só se a gente achar a Adamantita, né?
Opa! Tonra. Ouvi dizer que os mares à superfície são azuis. Que estranho. Você sabia que tem uma ilha noroeste que leva a terra dos Eidolons? Assustador, né? Sabia não. Laliho, não. Aqui dizemos Iaiho. Ok. Quais são as armas que você vende, doido? Ah, um freguês. Há quanto tempo não temos um? Olha, uma passagem secreta. O que você vende aí? Escudo de diamante. Elmo de diamante. Armadura de diamante. Luva de diamante. Grampo de ouro. Bracelete de diamante. Olha. Vamos comprar um escudo de diamante pra mim. Elmo pra mim. Armadura pra mim. Luva pra mim. Vamos equipar... as duas aqui. Pronto. Eu vou equipar só o Cécio. Porque eu acho que o... cadê? Equipa a menina. Porque eu acho que o ninja acho que não precisa, né? Ó, o bracelete do poder. Caguei, mano. Eu vou vender umas paradas que sobraram aqui pra ver se a gente fica com uma grana maior, né? Chapéu de pluma. As garras do Yang vão embora. Morreu, né? Será que ele tá vivo, mano? Se um tá vivo, o outro pode estar vivo também, né? Who knows? Vende. Vende tudo. Acho que vende tudo, né? O arco grande fica, a espada de chamas vai embora. Lança do vento, tchau. Armadura de Mithril, tchau. Rapaz, recuperamos grana aqui. Eu não preciso mais vender tudo, não. É, eu vou comprar armas agora. Ashura, beleza, já tenho uma. Chicote metálico. Mata-ogro, já tenho. Arco assassino, flecha silenciadora. Já tem. Eu vou... só equipar o chicotão nela aqui. Agora eu posso bater com ela. Beleza. Acho que tá bom. Chega. Vamos fazer a missão da história agora. Comprar umas paradas é sempre bom, né? Agora nós... olha só. Sudoeste não é aqui. É aqui, né? É aqui que é a caverna. Provavelmente é aqui. Agora que eu me liguei. Ah, ou é essa caverna aqui. Ou é essa daqui. Vamos ir na pequenininha aqui primeiro. Eita porra, caverna dos Eidolons. Tá, por enquanto não. Não é aqui, não. Não é aqui por enquanto, não. Depois eu venho. Vamos ver essas ilhotas aqui pequenininha. Nada. Ah, é pedaço da parede. Beleza. Vamos lá na caverna certa, então. Não, cara. Em cima da montanha, não. É aqui. Caverna selada. É aqui, mano. O caminho para a joia da escuridão abre-se apenas para quem é capaz de provar seu direito de passar. Ah, o colar da menina. Caverna selada. Chegamos! Olha só. Dá pra passar pelas cordinhas, é? Porra, lado errado. Cadê os inimigos? Murgueço.
Mata tudo! Eita! Ei, ei! Caramba, ele desceu na cordinha. Vamos pegar o baú. Eu não sei... Bestiário? What the fuck? Compreende com o mesmo efeito que magia análise. Ah, tá. A porta virou mó... Maluco? Vamos lá, ninjutsu. Inundação... Eu não sei o que esse bicho faz. A porta é fraca contra o quê? Nevasca? Vamos proteger alguém. Nona de... Matou a mulher, cara! Cadê a cadê o Rez? Ô, maldição, velho. Eu odeio inventário desse jogo, galera. Eu vou ter que ficar guardando as coisas. Aí, morreu, desgraçada. Cara, a porta matou a mulher. Vamos curar a Rosa. Eu acho que é pra descer aqui. Mas a gente vai voltar e ir pra cordinha ali. Ah, não. Aqui é baú. O baú continha éter. Kotetsu. Olha. Olha. Ok. Uma espada muito melhor. E vambora. Nossa senhora! Vamos lá, ninjutsu. Inundação. Protege a Rydia. Tem que matar esses morceguinhos, cara. Olha lá, eles ficam usando a chupada. Para de me chupar, morcego. Black Magic. Vamos lá. Fogo mais. Ah lá, mano. Morcego da chupância. Caramba, toda hora. Cara, não morre o morcego. É imortal. Maluco! Mata tudo! Pronto, acabou. Vamos lá. Mais uma porta. Mais uma porta, demônio. Já sai da mira da porta, já. Vou proteger... Eu não sei se eu vou conseguir me proteger da... de alguma coisa aqui. Ela vai dar HK em alguém, não adianta essa porta. Morreu. Haha. Cura mais. Delícia. Delicious. Super poção. Caramba, tá cheio de porta aqui, hein? A porta virou monstro. Ei, carai. Vou continuar batendo, mano. Ei!
Ah, morreu. Nada. Ai, caralho. Ah, peraí. A parede não parece que tá mexida ali em cima? Mas não tem nada não, né? Nada. Éter. Mais um monstro. No outro vai ter. Morreu. Pô, não tem nada aqui, mano. Pera aí, vamos voltar. Não, não tem nada aqui. Eu fui trollado, mano. O jogo queria que eu lutasse com as portas. Olha só, mano, a quantidade de porta aqui na caverna, cara. So many doors. Protege a gente da porrada. Ei, sangue chupa. Ei. Morre. Não, saltar não. Beleza, vai matar. Ele vai cair e vai matar o bicho de trás ali. É. Bestiário, ok. Pra que eu preciso de bestiário? Eu já tenho a análise. Pena de Fênix. Vamos lá, ninja. Mete ninjutsu neles. Morreu, desgraçada, vampira nojenta. Eu vou ter que usar éter aqui. Não, não vou precisar não, vou só bater. Toma a porta. Portinha, toma porrada, portinha. Ah lá, funcionou. Essa porta era mais forte, hein? Aqui tá um bom, uma boa caverna de XP, né? Ah, não tem nada aqui, mano. Vai tomar no seu... Próxima porta. De qualquer forma, eu vou enfrentar uma por uma pra gente ganhar XP. O Ed aprendeu fumaça, como um bom ninja que ele é. Olha, baú. Espada da luz. Maluco. Ai. Caralho. Uma espada que emite luz divina. Legal. Olha, mano, o dano. Ainda bem que eu tô grindando, né? Morre, desgraça. Pronto. Opa! Cheio de baú aqui. Fuma shuriken. Isso é aquele item de jogar, né? E essa caixa aqui? É algum ninja disfarçado?
Cortina de luz, que parada é essa, mano? Tá o mesmo efeito que magia repulsão. Aqui... Ah, é um shell. A gente protege os aliados. Vamos lá. Morre. Maluco, outra porta falsa. Porra, você tá de sacanagem, né? Vai ser a última. Mas vamos vir aqui primeiro. Eu tenho que checar todas porque pode ter um tesouro. Pode ter alguma coisa útil. Pronto, acabou. Era a última porta, né? Ah, que jogo, filha da puta. Vamos usar a barraca, então. O jogo quer que a gente sofra. É a última porta o negócio. Ou é aquela porta lá embaixo, né? Obviamente. Vamos continuar aqui. Pra gente pegar o tesouro que tem aqui. Eu prefiro enfrentar essa porta viva do que ficar enfrentando um morcego. Mata. Pronto, acabou. Nevasca mais. Boa. Opa. Quase que eu fui embora sem olhar. Ah. Capuz preto. Cortex. Maluco. Valeu a pena. Valeu a pena. Valeu a pena ficar aqui explorando. Urradora. Eita, essa daí gosta de gritar, é. Essa grita no ato. Vai, Caim. Vai, Caim. Cai. Porta... De novo. Nossa senhora, o crítico da Kotetsu. Esse ninja vai matar todo mundo, Ed. Ele virou um Giga Shed agora. Ninguém para esse menino. Matou. Antes do Caim descer, ele matou o bicho. Éter de novo. Uhum, mais uma porta ali, ok. Deixa eu pegar... Deixa eu usar éter aqui em alguns personagens. Precisa. Não, pera aí. Vou usar de novo na Rídia, porque não encheu. Agora encheu. Vamos lá. Oh, cacete. Começou, mano. Começou a palhaçada. Olha lá. A balada GLS. Mulher pendurada no teto. Morcego chupando os outros. Vamos usar Blitz aqui. Caralho, morcego é forte contra... O morcego não toma dano... elétrico. O morcego se curou, mano. Deve ser nevasca, então. Deve ser o dano mais poderoso que tem aqui. Aí é sacanagem, né, jogo? Ah lá, não morre a porra do morcego. Morre, morcego, filha da puta. Ah, é gelo. Caramba, mano. Demorei, ó. Super poção, pena de fênix, vou vir pra cá. Ah, você tá fudido. Vamos lá, vou me vingar dos morcegos em você, doido.
Mata a porta! Todo mundo! Cara, não tem nada, velho! Porra, essa porta aqui me trolando. Olha só quanta coisa pra pegar. Tá bom, tem uma porta aqui, uma porta ali. O caminho tá certo ali do outro lado. Vamos lá. Oi, carai. Olha isso, cara. Quimera mestre. Então todas as outras quimeras eram aprendizes? Maluco, que bicho forte. Ainda bem que ela é fraca contra Bile, né? Pronto. Morreu. Acabou. Caralho, o dano de labareda dela. Uf, limpou todo mundo o mapa. Acabou. Pronto. Cura todo mundo. GG. Nem parece que machucou. Sino do silêncio. Pra que que serve isso? Quer dizer, o nome é meio sugestivo, né? Oh, meu Deus do céu. Para de chupar. Vamos lá, nevasca, menina. Usa nevasca, salafrária. O morcego não deixa. Agora que você castou isso aí, maluco. Beleza, matou pelo menos. Agora é a porta. Eu vou derrotar todas. Mira, vai, mira na menina, vai, cuzão. Porta safada. Mano, não tem nada na porta, cara. Porra de porta, caralho, de porta é essa que não tem nada ali? A porta mais troll de todas. Caramba, o Caim não subiu ainda, mano. Ele, a porta vai morrer antes. Ah, morreu, morreu. Boa, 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 boa. Caramba, a gente tá upando muito aqui, cara. Tá muito bom. Olha, caixa. Pra cá. Vamos pegar a primeira que tá aqui. Ultra poção. E desce e pega aqui. Éter seco. Ai, caralho. Ai, o rei das nagas. Vai lá, urradora. Gemedora da noite. Morreu. A gente tá forte pra um caralho, hein. Agora fudeu. Agora deu uma porra. Vamos curar todo mundo. Ah, mano, morceguinhos. Matar o máximo que eu puder aqui, vai. Morram, desgraçados. Pronto, acabou. Vamos lá. Nem dá XP essa merda de morcego, né? Aí, chegamos no final. Eu uso a barraca. Vamos usar a barraca, né? É baratinho. Vambora. Ah, mano. O jogo, tem... É isso mesmo que vai fazer comigo? Não é pra cá? Ah, não. Pera aí. Essa corda leva até aonde? Por que tem corda aqui? Ué?
Estranho, né? Pensei que fosse me levar pra algum lugar secreto. Pra cá, dá a volta, desce. Caverna selada, acho que é só subir agora. Porta, mais uma, é sempre assim, né? Vamos lá, porta. Essa é mais forte, hein? Aparentemente. Não, mesma bosta. Mesma merda, vambora. Vai ter uma luta aqui. Eu não sou trouxa nem nada. Cadê o éter? Eu não sou otário. Enche o éter da Rídia. Vamos lá. Não. Tem algo errado aqui. Tem algo muito errado aqui. Vai ter luta. O quê? Ah, era óbvio. As paredes estão se movendo. Acho que acionamos uma armadilha quando tiramos o cristal. Lá se foi nossa saída tranquila. Muro demoníaco. Vamos jogar shuriken nessa porra. 3k de dano, toma. Vamos usar o titã aqui pra dar porrada. Ela empurra a gente. É aquela The Wall que tem no Final Fantasy 12, né? Então foi aqui que ela apareceu pela primeira vez. Interessante. Ela vai empurrar a gente vai morrer. Se a gente não matar ela rápido. É bom que a gente tá causando dano nela, né? Se ela vai morrer ou não. Eu vou proteger o ninja pra ele não morrer, cara. Titã de novo. Ninjutsu nem dá dano aqui, mano. Vamos ver. Vamos só curar e bater. Nossa, Blitz não dá dano. Ela usa Petrify, que nojenta. Vai lá, Titã. Come o cu dela. Não. Daqui a pouco ela vai nos matar. Para de bater na menina. Titã de novo. Maluco, ela vai morrer. E protegi. Boa. Vai lá, Titã. Ah, morreu, desgraçada. Porra. Ainda bem que eu matei todas as... Eu fiquei especialista em matar portas e paredes nesse episódio aqui. Morreu, desgraçada. Beleza. Temos que ir embora. Foi moleza. É. Vamos embora andando mesmo? Ué. A gente volta andando mesmo? Tá bom. Será que não vai acontecer nada no meio do caminho, não? Dá pra usar a saída de emergência? Vamos ver aqui. Não. Pera aí, magia. Rosa. Porra, não tem nem como usar teleporte, mano. Vamos andando mesmo. Vamos andando mesmo, vamos usar uma barraquinha aqui pra recuperar a vida.
Ah, mano. A gente tava indo tão bem, cara. Ah, malditos morceguinhos, cara. Morre logo. Pronto. Morre tudo. Maluco, cara. Pronto, acabou a morcegarada. Morcegaiada. Por que que a saída de emergência não tá funcionando, cara? É a única coisa que a gente usa pra sair da caverna. Nossa senhora, olha o dano. Taca água na mulher, acabou. Fica aqui embaixo na caverna, não toma banho, toma água. Mata. Beleza. Vamos. Estamos saindo. Eu queria muito ter usado algum item pra sair que nem nos outros Final Fantasy. Ah, mano. Balada LGBT de novo, é. Eles só ficam chupando a gente, cara. É muito chato, velho. É o pior inimigo do jogo, cara. Eu vou usar o Ifrit aqui, eu vou tacar fogo. Vou queimar esses bichos tudo aqui. Pronto, acabou. Mas aí vem as cobras, né? Taca fogo nelas. Joga água, fogo. Silenciou meu ninja. Toma aí frite na boca, então. Vambora. Saímos da caverna. O que tá acontecendo? Caim, você me pertence, Caim. Traga meu cristal. Golbis! Caim, resista! Eu estou bem, não estou mais sob o controle dele. O cristal das trevas foi tomado! Caralho! O que você tá fazendo? Caim!
Agora posso restaurar o poder da Torre de Babel. Finalmente poderei chegar à Lua. Caim, acorda! Por favor, Caim! Com todos os cristais em meu poder, o caminho para a Lua se abrirá. Pare! Muhahaha! Caralho, mano. Droga. O Golbez levou nosso irmãozinho. Porra. Ele tem todos os cristais. Agora a Torre de Babel vai até a Lua. Fudeu. Maluco. Cara, eu vou encerrar por aqui. No próximo episódio a gente... Ah, mano, perdemos o Caim. Como é que pode? A gente vai voltar pro rei agora dos anões e falar que a gente perdeu mais um cristal. A porra do rei vai demitir a gente. O rei vai demitir, não vai ter mais... A gente não vai mais trabalhar pro rei. Caraca, mano, que episódio fodido, né? Teve morcego LGBT, porta do inferno e traição. Tchau.